Eu não tenho problema com a desigualdade de renda no Brasil, né? Eu tenho problema com a razão pela qual nós temos desigualdade de renda no Brasil, que é a falta de acesso à educação de qualidade para todos os cidadãos. Eu estou sempre sofrendo de extremistas e não necessariamente de uma análise um pouco mais abrangente. Tem muita coisa que pode ser feita sem que haja necessidade de você paralisar a economia ou paralisar um setor. É o que eu chamo desses falsos dilemas. Que, inclusive, tirar R$1.000 do caixa público é condenável. Não colocar os 1.000 que te cabem é exatamente a mesma coisa. Né? É. Vamos parar com essa hipocrisia. Não tirar o dinheiro ou não colocar é a mesma coisa. Faltou 1.000. O Brasil vai ser aquilo que dele nós fizemos. Cada um de nós, com as nossas ações e com as nossas omissões.